3 minutos para terminar. Lucas, Lucas Dias. Falta marcada. Veja outra vez, ó. Foi tocado no momento do arremesso. Lucas. Lucas e Nesbit. A briga é boa, a briga é boa. Vamos ver o Lucas. Girou em cima do Nesbit e ela caiu. E o time do Franca vai mantendo a sua linha titular por enquanto. Mas já tô vendo mudança aqui também. Tô vendo o Elinho, número 5 na equipe do Pinheiros. Grande passe lá embaixo para o Lucas Dias. Sexta-feira tem NBB e tem Euroliga. Bola de fora para três, de longe. Caiu o Lucas Dias. Torcedor aplaude. Rodou bem a bola. 5 segundos. Agora é, ó, poste baixo, ó. Lucas Dias. Caiu. Caiu a bola francana. Vale legal isso da Unifacisa. Time arrumadinho, jovem, técnico novo e talentoso. Simpático. Enrolou com a bola, mas ficou com ela. Delano Spencer. Bateu pra dentro. Tocaço! Pois não, Rodrigo Lazzarini. O Fábio, da assessoria aqui da Unifacisa, acabou de me mandar uma mensagem. A do Barnes não era para ser desse jeito, né? Para participar mais do jogo, né? Trocar passes. Olha o Lucas Dias aí. Olha que linda jogada do Lucas Dias, girando para cima do Douglas Nunes e pontuando para o César Franca Basquete. Pedido de tempo feito ali pelo time da Unifacisa. Fala aí, Rodrigo Lazzarini. Qual vai ser o cardápio na noite? Ainda a bola continuou com o Franca. Mas o Gui Abreu está muito bom, muito bem no jogo até então, no momento que ele entrou. Lucas Dias. Não valeram os pontos. Tem falta. Para você de novo, ó, Léo. O time chegou. Ele já estava armando ali o arremesso. Converteu 2 pontos e ainda sofreu a falta. É, o Lucas usou muito bem o corpo. Ele já dá para ver muito bem que ele já está na passada, a hora que ele tem o contato com o Léo. É, o Lucas... No Facebook. Tá aí o Chatman. Deixa a bola com o Elinho. Encarou, bom o passe para o Lucas Dias, 6 de falta. Bem demais o Lucas Dias, mais uma vez ali. Você vê, ele consegue postear, colocar o ombrozinho muito bem. E é aquilo, quando ele está com a mão quente, é benéfico para o time dele e ruim para o outro. Cipollini, rebotanca do Lucas Dias, incrível. O São José e a equipe de Franca vai aproveitando. Olha, para você de novo no replay, que cravadaça. Não converter esse ataque. Que passe do Jimmy pro Chatman. Lucas Dias recebeu, girou, bola pra 2. Daqui que é minha, trabalha a equipe francana. Só caiu um lance livre do Hetsheim, 1-0 no placar. Lucas Dias joga pra cima, caga a bola dele. Abre 3-0 de vantagem, equipe. Hetsheim recebe uma marcação dupla. A bola vai rodar, vai sair. Início pra 3, Mogi. 31-28. Menos de 2 minutos para terminar o segundo período. Lucas Dias. Carga a bola dele. Aí o Lucas Dias. 7 segundos. 5. Tomou a falta. E os pontos foram validados. Tem um arremesso, lance livre, Lucas Dias. Corre atrás do placar, né? Isso é tudo que não pode acontecer. Naquele confronto de um. A equipe de Franca. Vem para penetração. Toma a falta e vale os 2 pontos, hein? Toma a falta e vale os 2 pontos do Lucas Dias. Conseguiu se recuperar o Lucas Dias. Em cima do Scott. Vem pro toque. Para cravar aí na sequência. O Lucas Dias ganha lá e crava aqui. Já trabalha. Olha só, ele é bom do arremesso de 3. Tô falando para você, o Lucas Dias. Já trabalha essa bola, Jimmy. Elinho. Jimmy. Vem o arremesso de 3 do Lucas Dias. Acabou o basquete, o Datena tá chegando. Elinho. Trabalha a bola. O arremesso de 3 dele. Lucas Dias. Lucas Dias. Aí o Elinho. Já trabalha essa bola, 80-80. Vem na penetração, livre, livre para cravar, Lucas Dias. Lucas Dias. Lucas Dias. 5 pro arremesso. Ele vem pra finta. Vai pro arremesso. A bola cai do time de Franca. 8-9-8-4. Do Hetsheim, Elinho. É passeando, chegou no garrafão. Bola pro Lucas Dias. Linda finta.
zona morta, olha o tiro, é caixa! Lucas Dias lá fora, David Jackson fez a finta, do Sommer ficou no meio do caminho, Chapman girou, Lucas Dias, 15 segundos, é caixa! Mais uma bola de três, adicional. Só aquela finta ali bonita do David Jackson, né? Essa troca de passe excelente de Franca para a cesta do Lucas Dias. Pois não, Rodrigo? Tava aqui só do lado do Elinho ouvindo, e ele tá pedindo mais intensidade no ataque pro time. Agora, a gente tem equipes com grande investimento nesse início de temporada. A gente cita o Minas, cita o Flamengo também, quando você tá vendo aí. Fala financeiro mesmo, né? Você vai vendo uma equipe de Franca que é um misto. Depois, só deu Franca no jogo. Lucas Dias gira na frente do Diego. Encarou de frente a marcação. Rapaz, que bolão. Pareceu meio sem querer, porque ele ia para a enterrada quando sofreu a falta pela segunda vez. Olha lá. Ele levou o tapa na mão. É, bola... Três agora. Dois segundos. Cerrou o Boracini, hein? Olha a descida. David Jackson. Lucas Dias. De Franca. 36-40, olha o contra-ataque, olha o contra-ataque, Jackson, e aí, chegou Lucas Dias para completada numa enterrada. O Lucas Dias entrando no jogo em termos de pontuação, já que ele vem sendo efetivo em outros fundamentos, ajuda demais a equipe de Franca, que depende sempre de boas atuações do Lucas Dias, principalmente num jogo como esse. Estamos revendo aí, ó, a bola chorando no aro, talvez não entrasse. Lucas Dias, se virou bem e foi pro gancho para faturar. 2 minutos e meio para o encerramento deste segundo quarto no Pedrocão. É o NBB ao vivo para você na tela dos canais ESPN. Lucas Dias para empatar o jogo. E acho que ainda puxaram o braço dele. Antes faz o bloqueio, Jefferson vai daí, filho. Aí exagerou, né? Forçou a barra o Jefferson. E aí contra-ataque fácil para a travada do Lucas Dias. O tempo tem duas faltas só. David Jackson, Hatzheimer, Lucas Dias, quarta marcação do Jefferson, troca de mão, linda bola do Lucas Dias. Chatman se movimenta, acompanha o Enzo, vai buscando o Elinho, Lucas Dias, sensacional! Já trabalha a bola, a equipe de Franca, aí o Dias, vem de três! E de graça, vamos lá, obrigado! Pra cravar Lucas Dias! E pediu a falta, eu acho que foi, hein? Pega a linha de estatísticas, Mário, do Léo Meidon, são duas assistências. E aí? Aí o Lucas Dias não perdoa! Bola de três no Franca, Lucas Dias tá pegando fogo! Pra voltar pra quadra e aí concluir a partida, vem o Guga pra fazer a armação. Lucas Dias esquentou, hein? Esquentou Lucas Dias, bola de três dele. Vou prestar mais atenção. Em inglês, as coisas completamente desnecessárias, oh. Mas essa Nossa. Não é desnecessária não, tiretaço com o Lucas Dias. Parcial de 15 a 5 para Franca no quarto período, ainda com esse desperdício do Pinheiros. Parou de Lucas Dias, impecável. É, ele tá desequilibrando no final do jogo, hein? Lê tudo aqui, até as cornetadas, viu? Hashtag NBB no Dazão, você faz a transmissão com a gente, lindo. Passe para Lucas Dias cravar! Lucas Dias, lindo passe do Elinho e Lucas Dias crava pra equipe de Franca. Por vários ângulos, um zoom show. 63-60, 2 minutos para o fim do terceiro quarto. Parodi, que bola para o Lucas, a falta. E a sexta é a falta. Mesmo no seu mergulho em direção à sexta, né, percebeu que o Antônio não tinha nenhum... No último período, com condições ali, um jogo parelho, para tentar, no final do jogo, quem sabe, a vitória. Boa bola do Lucas Dias, 5-4. Até foi muito inteligente ali para chamar quem estava sendo defendido pelo Hatzheimer. Ih, rapaz! Banco da Praça de Franca. É, rapaz. Perto ali do Picanha na tábua, que maravilha. É bola, hein?